Mano, contanto que você fique embaixo do meu ataque a longa distância, tá bom. Opa! Vamos! Vamos que hoje tem, mano! Vamos que hoje tem, velho! Volta aqui, seu miserável. Vambora! Tomei aquateia, provavelmente vou morrer. Não se preocupa, Severino. Eu confio que ele não vai atacar de novo, porque eu vou pegar agora. Já tem três! Trabalha, Kizuna! Tem ele! Trabalha! Já vi, mano. A gente só pega Shine em dia par, velho. A parada é que tem que ser dia par, mano.